chance to fall for you. The beating of my heart, how could I not feel the way I do? Peraí, tenho que avisar o Pinto que já começou a parte de coisa. Bem, hoje vamos jogar aqui uns combos. Já estive a jogar uma de manhã, mas pronto. Eu ganhei. Eu estou com outro 4. Tipo, se eu ganhar uma, eu subo de rango. De certeza, olhem isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tinha mais mandos. Então, já tenho 7. Mas depois apareceu este aqui que tinha um hacker. Este gajo. E tens... Este gajo jogava bem. Este era hacker, mas este... jogava bem. Bem. Deixa-me ver aqui... Ok. Já está, pronto. Pá, quem tiver aí a ver, é sempre bom avisar as pessoas quem é que está a ver. Tenho a ver uma filha boa. Assim. Na boa, mano. Onde é que estás a ver isto?
Não, tem duas pessoas, mano, tem mais alguém a ver. Não sei quem é, mano, não sei quem é. A qualidade é melhor que isto, certo? É bom, não é? É assim, mais ou menos. Já vi melhor, mas... Meu, porquê é que tem sempre uma pessoa a ver? Mas quem será que está sempre a ver as minhas mãos? Assim. Ok, vamos agora. Espera aí. Sou eu, cara. Mas tem duas pessoas a ver, oh meu ganda. Como é que tem duas pessoas a ver isto? Quem achas que seria? Oh, que cara. Tem duas pessoas a ver, mano. És tu e eu. És tu. És tu e mais alguém, que a minha view não conta. Mas eu estou sempre. Oh, que caralho. Então, mas tu tens uma conta, não? É lá. Eita, estás bem que queres jogar da M4, mano. Oh, Pinto, tens que jogar da M4-1. Não acredito. Olha, só tem uma pessoa a ver. Ui, cara. És tu, né? Não. Ah, que... Hello, team. Hi. Hi. Oi. Let's go, eh? Pini? Não, estás a gozar. Ok, then, if you want to lose the round, it's okay to go B. Ok! Espera aí. Let's go aos de inglês. Okay. Yeah, tem que ser, mano. Isso é que é a pior parte de estar a jogar com um gajo que não conheces, já que tens de estar a falar inglês, numa live. Go anything. Behind sight. Short. Morre, oh, filha da. Não é poucas. Olha! Se cagou. Apartment. Ai, pensava que tinha sido eu. Foda-se. Porra, já me assustei. Foda-se, isto é aquela merda. Que merda é este? Boa, Tiger. É fixe, seus stickers. Não curto muito stickers, mano, isso ocupa a skin. Let's play passive, they probably will push somewhere. Ok. E temos dois AFKs, incrível. One the rounds. Duh. Este gajo é PT. Ok, esta trade foi muito bem feita. Morreu. City. Puta, eu tenho já 4 assists, caralho. Ah, mano. Olha-me esta merda, caralho. Já tenho 4. Hello, underpass this round. Mas aquela trade foi boa com este gajo. Agora já fizeste barulho, caralho. Ainda foi-me, foda-se. Olha. Ah. Oi, oi, isto está com.
Já estás, perdemos esta. Ah, putz, não sei como é que o meu spray não lhe acertou. Já estava um belo show. And that's why just Rusting B is not a good idea. Yeah. Eu puxei. Ok, não fui o único. Ah. Smoking stairs. É mano, P90. O que? Eu não estou P90, isto é um Mac-10, caralho. Tu querias que eu puxasse P90? Já errei esta smoke tantas vezes. Mas não é muito complicado. Este gajo é que estava P90. Até se caga. Tudo box? Que puta! Planting. Ah, pô, já acabou de plantar. CT. Foda-se. Estava à esquerda. Don't pick green. Gastar. Mano, gasta a surin, caralho. Para que acerte 34. Não esqueças de ter delay. Eu sei. Ah, já percebi. Dá-lhe um tiro! He's defusing! Nice! Nice shot. Nem sabe o que fez, mas pronto. The fuck? Como é que eu tenho 5? Delay. É assim que se escreve, delay. É assim, estava a dizer não. Smoking stairs. Olha, boa. Boa! Agora vou smokar stairs, o caralho. Agora vou mesmo, se esse cago. Short one. Watch out, short. Short? Mas short o quê, caralho? Ai! Obrigado. Vai, a short tá fodido. Pera aí. E pronto, assim. Que filha da puta. Partiu uma smoke, oh caralho. Flashback. E caralho, pensou que estava a stairs. Guys, we have 3 WBs and a scout. That's pretty bad. Tô a apontar, oh filha da... Go away. Calma aí. Boa, tipo. Oh não, estou tendo meu. Por acaso estava aqui um gajo. Eu ativei o Alec, ok, ninguém viu nada. Ok. É que eu ativei o Alec e tipo consegui ver onde é que eu estava, então lancei uma flash para o assustar, estás a ver? Pronto. Eu estou com o embot também. Por isso. Está a muito GG. Porque eu preciso de tudo para ganhar no jogo. Foda-se. Ai o puto. Puxa essa merda! Bem, não correu como eu esperava. Opa, sou verde, se o roxo viesse comigo, isto era possível, mas... pronto, eu não sei. Tu viste isto, Pinto? O gajo abandonou-me ali, sinceramente. O gajo, tipo, cagou, o gajo levou um tiro e foi embora. Onde é que ele levou tiros, mano? Eu só vou um pré-fire e foi-se embora. Creio. Vá lá que acertou. Vamos já ver. Pronto.
Tava a gar. Sensibilizado. Pó. Ok. Yellow, can you drop me a legal? Merda de música é esta, caralho. Thank you. Fuck you. Foda-se. Puta da bomba, caralho. Mano. Vamos ver, caralho. Para o caralho. Estou farto desse roxo. Ganda de bunny hop, mano. Ai, o que? Fiz 3. Ou 4, sei lá. Short. Oh, caralho. Yui. Half HP short. Foda-se. Eu sabia que tinha um site, mas tipo. Estavam a dizer que tinha um short, mano. Este. Foda-se, podia ter feito a IAV. Olha. Ai, matou. Olha. Pum! Ai. Nem lhe acertou, mas vamos já ver. Isto é um carry do caralho, mano. Eu e esse amarelo estamos a dar carry. Estes gajos. Guys, serás B, I plant A. Fake plant. Puta. That's not a good idea. Yeah, that's not a good idea. O gajo queria plantar sozinho. O que é que ficou tudo a ficar, por caralho? Ficou tudo para. We can do an A split coming from underpass and an A site. Queres ir de magar, oh filha da puta? De magar, oh que é. Eu ando a inventar palavras, mano. O gajo puxou. Don't make noise on under and yellow go ramp. Will you be window? Pronto. Two connector. É caralho. E tirei-lhe quanto? 52. Aí ó Pinto, acertei-lhe só uma bala, mano. Incrível. Naquele spray todo acertei-lhe uma bala. Ui, deixa-me ficar para o céu. Ai. Olha no boneco da Vans. Olha, disparou para o nada. Tu vais dar uma save a P250? Porque tu podias estragar a economia deles, mas está já. Eu já nem digo nada, mano. Nem vou comprar granada. Oh Pinto, isto não é para mandar para o grupo de turma, cabrão. Ei, juro, tu queres já. Eu de certeza que tu vais. Tu mandaste para a Marta, não foi? Depois a Marta mandou para o grupo de turma. Olha, thank you. You're welcome. O gajo disse obrigado e eu. Nada! Não sei pô. Não deixei nada. Caralho! Não, mas é que eu fui sorte. Ok, moeda 10 anos. Já é mais credível. Ah, agora é este. Short one. Short. Bomb has been planted. Navi, mas isto não é da. Isto não é um grupo. É membros. Qual é o nome deste panoeiro? Young. Pio.
Can I get a drop? What? Ah, é com dois Gs. Puxa essa merda, caralho. Tô zangado, foda-se. Olha o underpower, burro da merda. Olha, mano. Eu estou a dizer, puto, este gajo é muito estranho. Eu só que o gajo tem uma moeda de 10 anos, não é? Last City. Ok, ele tem 900 horas. Ele tem o CS antigo, 150 horas. Pá. Continua a ser estranho, né? Manda assim de vez em quando aí as coisas. Não acho que esteja a cheatar. Tu estás aqui ainda, pinto sequer. Acho que tu já vazaste, já estás me forte de ouvir. Let's go, let's go. Puxa, caralho. Fui violado, mano. Foi de CT. Foi da jungle. Peraí, que skin é aquela? Se parecia uma Fair Serpent, oh, caralho. Como é que está a apanhar a bomba sem sequer estar clear? Uau. E olha lá, pontos de bomba, está forte, mano, esta merda. Olha-me aqui. Connector one. Já não tem ninguém connector, burro da merda. Eu fui vir lá. Não esperei. Estás aí, Scapins? Putz, responde-me aí se estiveres aí. Bem, estou a falar para o boneco sozinho há tanto tempo. Isso era que eu reparei. Não, pera, isto. Stopping conas, caralho. Zu, concordo. Onde é que estás? Ah, já estás aqui, ó, filha da puta. Eu tendo lá no Discord, ó, panoeiro. Mano, aqui estava. Pera aí. You might be unique, no? Oh, I'm lagging, wait. Pera, tem muita. Ya, não te esqueças de ir, ué. Ya, olha, este não houve. Ya, não, eu mandei a Marta. O que é que lhe mandaram? Mas tipo, eu não vou mandar para a turma, ainda estou a tá. Ok, manda para a turma. Que? É tipo, é que eu estava. A minha net é muito boa. E só agora carregou tudo, pinto, desculpa aí. Oi. Também tiveste greve? Ya. Yeah. É raro fazer em greve. A minha não, a minha fazem todas as vezes que há. Há sempre. Não é Pinto, o Pinto sabe, mano. Ó, Pinto, mandei para o grupo de turma, puto, para ver onde é a reação. Quer ver, puto, é sempre bom, estás a ver. E agora eu mandava mesmo, foda-se. Ele vai mandar. Eu mando. Eu não mando. Mandas para o meu grupo de turma, tu nem sequer estás lá. Jungle. Eu fico. Kitchen. Jungle, caralho, ligaste a ver Kitchen. Foda-se. Ih, foda-se, estás a 8 de vida, vais morrer. Ah não, pensei o que isto. Tive sorte. Hehehe. Tal pena que não morreste. O gajo era assim. Vou aqui. 5 HP eu. Pois. Claro. Oi. Diz-me. Eu vou subir dois comentários e o V1 para treinar. Tá offline no server. Estás a gozar? Não estou, eu vou tentar jogar hoje. Só está aberto o Texas e um outro server da WTO. Isto. Ai, que já ia chinar o gajo! Que vi é essa? Foda-se! É caralho! Smoke off the gun, try, sim? Smoke with every day. Caralho, pá! Até fiquei a ver mal. Oh, isto chega a chutar mal. Pois é. O gajo tem que começar a dar o tryhard. Ei, Pinto, mano.
Olha o pinto, levou no pinto. Ah, tenho 30 cêntimos. Uma coisa para te dizer. Ai, vou me por isso. Ao pinto ou ao mim? Estou só para o pinto, amigo. Só para ti. Mas o pinto é do seu turma. É, cara. Só agora. Tu és muita compreensão lenta. Olha, este roxinho. Puxar, olha. Espera, eu estou aqui a jogar deitado, mais ou menos. What the fuck? Espera aí, mandaste-me uma coisa. Foda-se, como é que este panoeiro morreu, caralho? Como tu morreste? Olha, um barulho. Barulho. Oh, window, window. Foda-se, estou a sair. E morreu. Então, pera, morreu. Estava a jogar com o início. Oh, foda-se! Pois estavas. Olha, duas pessoas a ver. Mal. Isto está a aumentar porquê? Sou, eu estou a ver, acho eu. Ah, ok, pronto. Já estou. Espera, deixa-me ver os comentários. Já estavas a assustar, não estavas? Espera, espera. O pinto morreu mesmo agora, não? Nossa. Não, não. Ele disse não, não. Pinguim. O pinguim é um pinto. É, mano. Mano, porquê é que este gajo tem só morreu 6 vezes? Este gajo... Chama-se Cheats. É lá, própria aia. Off the world, mas tu vais mandar para o... Esse não é o quê? É para não vais mandar para o grupo de turma? Caralho! Ninja, ninja a tua mãe. Ok. Tá certo. Não, é que o gajo disse ali no chat ninja. Negel, I'm so fucking tilted. Ok. Tilted. Foda-se. Tilted tal. Tilted. Cala-te, oh, filha da puta. Pode ser a tua mãe. Yeah, a mim também. Ai! Olha. Olha, levou no cu. Puto, o amarelo disparou-me. Don't worry, don't worry. Não te worry. Oh, que filha da... Tem calma. Conector. Tem calma. É, caralho. Ai, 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 short, short. Ai, ai, ai. Deixa-me ver aqui. Weapon. A capa. Não. Apanha a arma, caralho! Cria stickers, caralho! Não tem aqui stickers, porra! Stickers, quero stickers! Ai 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 ai! Ai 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 ai! Ai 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 ai! Morreu! Watch it! Pointing. Oh, foda-se, jungle! Stickers, tá aqui. Hey, why you peek, man? Oi. Não se cala. Toy. Não, este gajo. Why you peek, man? Ai, esta filha da puta. Porque me apetece, tens problemas. Vá, tá, vê lá quem é que está em primeiro. És tu ou sou eu? Pois, vá. Pois o gajo aparecia ali na frente. Este gajo não joga nada, este gajo não joga com a equipa. E é porque joga há 5 anos, mano. Ganha. Esse é o primeiro? Eu tenho que ganhar esta merda, não? É o segundo já. Mas eu estou a jogar. Eu no primeiro joguei bem, por acaso. Neste estou a jogar mais. Perdeste ou ganhaste? Ganhei. Neste estou a jogar mais ou menos. Estava com PTs no primeiro. Neste comecei a jogar bem no início e depois a metade. Uá. Depois já me está a dar aquele... Watch out, Palace Blue, I can cover it from here. Deixa-me pesquisar aqui desse capa. Esse capa aí. Seems like B, I'm rotating. Yeah, there we go. Foda-se. Fergot, Taco, Phelps. Pô, caralho. E Damir BR.
Ok, boom drop. Ah, pessoal. Nice. Puto, que merda. Oh Pinto, tu vais mandar? Não? Olha lá, uma gaja quer me seguir. Ok. Não, é que uma gaja tipo. Deixa-me ver se é verdadeiro primeiro. Isto deve ser falso. Yeah, é falso. Caiu no bait. Pois só. É só prostos que gostam de ti. Oh puta da merda. Oi, mito. Mito, teu gajo. Short. Ei, caralho. Connector, tu. Wow. Ai, ai. 0.01. Vende coisas aqui. No inventário. Olha, onde está a surinho, por isso? Onde está a surinho, caralho? Guy in short hole. Where was the other guy? O BCN já vendo. Eu vou comprar, não vou dar eco para o caralho. Mandar o que para onde? Para o grupo turma, ou oh, cabrão? E yeah, isso é verdade, Dudu. O que é verdade? Isto é o delay. Se o resto tem memória curta. Olha, olha. Olha o que? Este gajo matou-me um para smoke. O gajo começou a disparar-se. Incrível. Incrível. Ok, na boa. Tu viste isto, Pint? Sorry. Mas tu viste esta merda, caralho? Ai, vi isso! Professor! Não, esse gajo, caralho! Passou mal! Ah, bem foda! Eu estou em primeiro com 10 kills. E 8 assim. Maybe jungle. Ok, ainda está mal. Tu conector. Ainda não acabou o jogo. Acho eu. Não acabou. Este Rush não sabe jogar com a equipa, mano. Isto é que me irrita bem. Foda-se. O que é? Com a equipa na fala? Mano, não, o Rush não sabe jogar com a equipa. Ele fala, mas ele não sabe jogar. Ele não sabe rushar com a equipa, vai sempre sozinho. Tipo, o gajo levou um pré-ferto com o eu fui a pensar que o gajo estava lá comigo, tá bem. Foda-se, passou-me à frente. Tudo continua. Eu não faço kill há um bom tempo, mano. Só faço assist, caralho. Normal. Daqui a pouco vai chegar ao fim do jogo e tenho que pegar umas 3 assists, oh, caralho. Porra, mas agora também morri de maneira ué estúpida, foda-se. Pois. Calma, merda. Olha a B. Pois. Pera, filha da puta! Calma, caralho! Sou um jogo! Tu gasta só under. Coming. Oh, power swan. Ok, acertei. Oh, Manel. Foda-se. O pincel. Manel. Chupas pincel. Remy. Ei, puta, acerta um Ed neste tempo. Oh, caralho! Ei, Dreams. Estou a ser violado! Puto! Faz alguma coisa! Oh, eu só assisto-me, olha-me isto. Só ter vida, olha-me isto. Foda-se. Vai na consola, já traz-te mais dano que a equipa toda. Tu vais apostar? Foda-se. Vou dar eco.
Oh, louco. Está perdido. Tu ainda achas? Não sei, mano. O jogo está muito empatado. Ninguém está a ganhar por muita vantagem. Então... Oh, mas este gajo está a mandar tiros para a parede. Para a smoke, quer dizer. Porque é sempre bom. Para a parede era melhor. Oh. Depois o gajo matava-te na parede. E ria. Anda junto. Tá fodido, mano. Por que já está a fazer no B, caralho? Estou com quanto a B? Por que tem 3 já a 2B? What the fuck? Ok, nem sequer o E que funcionou para nada. O gajo ficou 1 de vida. Parabéns. Nico, where do you play? Ai, o caralho. Um Rams. Foda-se, está a mexer o rato. Não, para ajustar melhor. Tá melhor. Uau! Yeah, ainda piorou mais a minha mira. Puta que pariu! Eu nem vou dar info, vai. Pô, caralho, morre aí sozinho. Não é um Galaxy. É... Este roxo é uma merda! Eu acabo de morrer à frente dele e o gajo. What? O que é que tem uma faca? Há duas ou mais gajos de merda, só chegou. Eu vou morrer de cancro. Puta que nem sequer tens cancro. Pô, caralho, ó. Mas... Ainda não tens cancro. Ainda. Eu vou morrer de cancro com esta merda de jogo. One was going in jungle, but I don't think. Ah, a tua filha da puta. Caralho. Isto gajo não se calma. Save, gun. 68 speed. É a tua mãe a dizer. Só pro caralho, João. On fire! O Brinja of Fishing Kill no Fortnite a dizer que estava on fire. 5? E ganhou! Ele mandou assim para o grupo. Estava com o carapinha, estou on fire. Eu 5 kills, gel 5. Pá, quando eu estou on fire eu costumo fazer pá, umas... 13, 15... Costumava, né? Costumava. E depois, né, tu escuro. Gajos, compreendo. Mas eles ganharam, vão ganhar. Temos. E o Tom riu-se, o Tom mandou cá para cá. Let's move out. On fire, oh my. Porra, meu. Manel, Manel. És um Manel. Levas no. There's no MB, what the fuck, guy? Oh Manel, Manel. Chupas, pincel. O Manel chupa pincel. Puto, não é ninguém B, caralho. Mas que demência, foda-se. Vamos ter a jo. Oi, oi, oi. Dizia era reportar eles por derrubar jogo. Porquê? Por não irem. Joga um mal. Nice pick up. Não dá info, é por derrubar jogo. É on jungle, on jungle. Tá na direita! Ai, acho que já me tô cego. Caralho. Info? Eu parecia que estavas a... Jungle, jungle. Jungle. Right side, take the bomb. Take the bomb. O gajo aí! Jungle, o gajo está atrás de ti, filho da puta! Eu só ouvi lá no fundo. Olha, morreu no fundo. Ai, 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 ai. Ui, que sorte! Aí, ó Pinto, insisto! Não, tá um pouco. Este gajo tem uma sorte, caralho. O que estás para pular? O gajo por uma granada. Nice try. Nice try. O gajo por uma granada e estourou. Nice try. Tá certo.
Pelo menos tentou, mano. Há bocado ia fazer um. Eu fiz um quantos tempo em 9 ontem, lembras? Pois é. Ontem fiz um quantos de MP9, mano. Pinto. Puta, queria ir para a janela de V1 para treinar um bocado aí, mas pronto. Também queria. Deixa-me ver. Deixa eu ver se já está com isso. Pronto, para os blue. Deixa-me ver. Sucesso deixar, claro. Deixa-me ver. Ué, caralho! Conector. Foda-se! Arena de V1, vamos lá ver. Que porra. Deixa eu ver aqui outro server. Este gajo tem stickers bem dourados da arma. Da nova. Os dourados custam... Ah, isso pode ser lembrança. Hollow. Souvenir. Não? Não? Oh, milhão, milhão. Ah, mas milhão. Ok. Ok, show. Eu acabo este combo e vou comer. Pô, caralho. Acabei de comer. Vais comer o quê? Vai dizer. Não sei. Tenho que pensar. Uma pila? E o quê, mano? Eu não mato uma pessoa há tipo 10 rondas. Que deu eco? Não sei. Eu só sei que não mato uma pessoa há 10 rondas. Isso é o que me interessa. Ora bem, melhor que isso não é impossível. É não possível. Pior que isso é impossível. Let's go. Jogador cocó do clã. Jogador cocó. Não, anel. Que filho da puta. Adoro ser anel, porque és um filho da puta, és um anel. Foda-se. Watch me, please, connector one. Manel, manel. És um manel. Ah, isto é para estar, isto é para kills, ok. Pronto, já está perdido. Oi. Sem bosses. Eu pelo menos tentei. Mas... eu não estou a jogar nada neste partido, não sei porquê. Até o culpa nem... eu acho que também estou a lagar um bocado. Pronto. Yeah, é a lembrança. Okay, bem parecia. Ninguém tem stickers assim manual. É lá! Ramos. É lá o quê? Eu vejo um tiro das rampas, mano. Só PUM! Apareci e já mamei. Ui! Ui, está a chitar, mano. Oh Pinto, viste este pré-fire, mano? O gajo já saiu mirado no meu teammate. Ué, agora este gajo deu cara, puto. Agora este gajo deu cana. O gajo saiu mirado no meu teammate. O gajo não tem aim, mas tem wall. E agora deu para reparar perfeitamente. O gajo deu um pré-fire do caralho no meu teammate, puto. O gajo saiu mirado nele. Qual foi da sua? O problema é que ele mostrou, é que ele sempre mostrou só uma parte da cabeça, tá bem. Mas o gajo, não, o gajo deu o corpo todo. Esperado. Gastei uma gata, fã. Este aqui também é o próprio player dessa zona. Olha, está a fazer barulho. Eu já... Ah, GG para esta merda. Bem, why surrender, guys? Your pussy. Play. Cava, tua filha GG, da. Eu vou matar este gajo. Pinto, mata este gajo ou não?
Tá rápido, mano. Ah, foda-se, eu estendi aí. Foda-se. Agora caga. Agora não vou te matar. Ok, vou dar outra arma, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Anda tryhard, viste? Errei tudo no gajo. Adorei. Puto, isto é assim que dá um tryhard. É o tutorial. Mano, que merda de imagem é esta, caralho? Eu tenho que ver isto, peraí. Go be green. One ramp, I think. Não, stay. Bem, a imagem deste gajo é uma coisa muito. Someone should take mid. We're 3 on A, for no reason. Watch connector. Ramp? Olha lá. Foda-se, não deu. Puta. Ramp. Deixa eu lá meter isto no fio do Duarte, mesmo só para gozar com o Duarte. Ai que puta! Peraí, nós ganhamos. Incrível. Ainda há chances, mano. Eu devia estar em último, mas pontos de bomba são as melhores, então. Mano, eu fui primeiro deste jogo a chegar aos 30 pontos. Eu cheguei aos 30 pontos na ronda 6. Incrível, ninguém vê mid. Possivelmente Under, depois de morrer é que tu me dizes isso, mano. Mano, tu já não matas já boé. A sério, Pinto? Puto, eu acho que já estou há 15 rondas sem matar alguém. Olha, meu Deus, matou alguém. Até este gajo matava. Até este gajo matava. Eu não consigo matar ninguém. Eu, tipo, a minha skill foi-se embora assim. Mal o Dudu chegou, estragou-me a gameplay. Desconcentrou-me. Bem, isto é vida. É vida. Eu vou braço direto com o Eduardo. Ai meu Deus, como é que este gajo mata alguém e eu não mato? Puto, viste no início do jogo? Eu estava a jogar bem. No aquecimento e naquelas primeiras 10, 7 rondas, puto, estava ali a arrebentar com o jogo, está bem. I need a drop. I need you to fuck off. Puta. Thank you. Nada. Mano, apetece-me sair hoje, mas não tem ninguém para sair. O Rui é para não ir, estava nas nalgas. O Romão. Ok, não foi. O Romão está em Oguela. E pá, pronto, e não tem ninguém. Oh, filha da puta! Ah, ok. E não tem ninguém para ir comigo. Incrível. Anda. Posso sempre perguntar no grupo turma, né? Descobre sempre quem sai. Mas se. Comido unboxes. Não depois. É que eu não estou com vontade de fazer um caralho mesmo, porque não. Pá, eu estou aqui a jogar CS para ver se faço alguma coisa. Don't push. Tá bem! Foda-se, cala-te! Putz, isto está aqui um bocado seco. Can you stop moving blue, please?
Mano, pausa. Foda-se. Ok. Side one, side. Bro, help him. Com 20 de vida. Ok, na boa, se tu queres que eu ajude o meu teammate com 20 de vida, eu não tenho tempo. Time. E olha o tempo, olha o tempo. Que filha da puta. Time. Nice. Mano, isto ainda é possível, incrível. Incrível. Impressionante. Isto é emocionante. Isto é emocionante. O meu eco. Homem FG, OMG. O que foi? Estás a levar nas nalgas? Bem, mid, provavelmente mid. Mandar. Tem ninguém a panoeiro. Ninguém acha que há medo, foda-se! Já lá! Olha, tô tomando... Como é que tem um gajo ali? Mano, é o que eu estou a dizer, puto. Esses gajos não... São muito suspeitos. Esses gajos... Puto, estão a dar-me... Ai, nem sequer fiz barulho. Puto, ainda não matei ninguém. Ainda, já deu uma assist. Já deu uma assist. Já é um início. Ai caralho. Puta-se, caralho. Olha, então. Então não tem ninguém a. É B. Como é que a bomba foi apontada a B? Com um gajo short. Outro CT. E outro. Car. Olha, acertou tudo no pé. Isso vou. Oh, já te vou, já te perdemos. Esquece. À parte. Ah, pois. É, GG. Olha, olha a minha. Olha o meu desempenho nos jogos. Isto está a dizer as kills. Olha, olha isto, olha o meu desempenho neste jogo aqui. Ó. Oh. Matei aqui no início e estava a jogar bem bem. A partir daqui, mano. E que isso foi? Oh mano, aqui! Este gajo começou a jogar bem no final. Oh, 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 oh. Este aqui está muito suspeito. Estes três, mano. Olha, olha o nível. Ok, o gajo, este aqui é que tem 10 anos. Este aqui, esquece. Este também. Ó, oh, este aqui é completamente. Não, eu convidei-o porque eu não quero convidar um gajo. Pera, deixa-me ver se eu entendi. Este gajo tem 900 horas de CS, ok? E. Incrivelmente, é nível 5. Oh, o gajo chegou a nível 100 e voltou a zero porque
ok. Server 90 off, tá on. Não, vai pô, caralho. Eu queria jogar um braço direito com o Du, mas já não tá. Teve uma paragem, por isso. Vamos já meter um bocado de música enquanto o gajo não vem, né? Olha, agora calhei com o artério. Já tão basto, nabo! Tira para lá. Tá bom. É rebentar com. Foda-se. Ah, não ficou na tua bem, tens jurado. Mas és o maior. E o desconado? Tu já conheces já um autógrafo? Se quiser, vou botar um prémio. Um bolo. Oh caralho, eu acerto, puto, por que eu acerto sempre no pé quando mando um quick, mano? Foda-se. É muito raro eu acertar no corpo de um gajo quando eu acerto quicks. Vou só esperar para o Duarte, que depois meti o braço direito. Que... Já se me ia braço direito. Ok, olha Pinto, não tiveste a ouvir. Eu vou esperar para o Duarte fazer mais um braço direito. Ganda Deus, mano. Acabou não, olha. Foda-se por um segundo. Ai não, José não, mano. What? Peraí, o quê? Olha se eu sei. Ok. Oh puta merda! Pontos com maçã, CM, underscore, Knives ou Pistol? O quê? Olha, lembra-se que a gente manda bodies, filha da puta! I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I olha, temos criança. Ai, faca não. Faca não, caralho. Não, mas faca impossível. I'm your lord.
Eita, foda-se. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and get your... Vai, pô, caralho. Estou a cantar música. Uma vai. Ok. Toes in the sand, use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, above my gravity centered. Touch my neck, and I'll touch yours. You and those little high waisted shorts. Oh. Assim tudo bem. Assim tudo. Uma a sério, só agora. Sai daqui, Netflix. O quê? Oh. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand. My toes in the sand, use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, above my gravity centered. Touch my neck, and I'll touch yours. You and those little high waisted shorts. Oh. Just us, you find
Vamos já meter música original, vamos já. Esta é original, pessoal, por isso. Ush. Yeah.
Puta, a diferença é grande, mano. Já estão baixo, não. Pimba na beiça, mano, esse CNN já acabou. Oh, queres um pudim? É meu, foda. É mesmo quando me deixa. Oh. Puxita, Não vamos, isso não vai ter. Olha. Que música é esta, cara? Morreu, tadinho. Quem é que disse que eu não sei fazer? Não. É cara, eu tu vai dar para mandar W, mano, entra no taxi. O quê? Pinto, tu viste isto, certo? Que puta de quick, caralho! Mano, eu estou a jogar tanto. Isso é que eu estou tipo a descansar, mano. Eu estou aqui a ouvir música. E caralho! Até lá estou a esperar para irmos jogar braço direito. Bora, braço direito? Eu vou só treinar um bocadinho aí. Vem para o Texas então. Eu vou só até as duas, se calhar. Não, até. Dá quatro, DD! Não chinei o DD! Isso. Ó Du, esse TZBM é o gajo que estava no server comunitário, aquele gajo que, do vídeo, era esse gajo. Alguém quer ir competitivo? Não, quer que tu te fodas. Foda-se, mano. Eram muitos. Aguenta!
foi. Oh, por isso, as parem de acampar. Oh, como assim? Ainda na direita. Ainda na direita. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu matei um sem carreira. Olha o screed up. É meu, boa. Podiam ver a quantidade, podiam ver a quantidade de setas lá em cima. Nem era bom. Eu vi. Já tô baixo, cabo. É cara. O quê? Mano, eu mandei um no scope ao calhaço até na cabeça do gajo. Mano, não, eu juro-te, eu estou tão bondado, W. Pinto, estás a ver isto, mano? Claro, este enconado do 0 a 2. W, mano. E agora só estava outro. Foda-se, estou a chitar já. Aqui. Mano, foda-se. Eu estou-me a sentir o Ficeniano agora, mano. Matei 4. E você é MVP da Roma. Deixa eu fazer baninho pro caralho. Mano, esse Ficeniano joga bem pra caralho, na cota. Olha, eu também tenho baninho, esqueci-me disso. Também deves ter. Deste-me dinheiro, não sei lá. Tens. Deste-me dinheiro para eu comprar, mano. Esses gajos estão acampados e dizem que é que são. Eles estão lá em cima, caralho. Pois. Então, isto não é acampado, caralho. Eles têm que rushar, caralho. Queres o quê? Estava lá para cima. Estava lá para cima. E vai para o mid. Não sou tolo. Oh mano, esse gajo mata-me a t-shot a saltar, caralho. Anda! Outra tapada! Oh caralho. Tipo, mesmo tá chato, foda-se. Isso aí. Foi-se embora, não sei porquê, mas foi. Já tão basto, nabo! Ainda na vez! Oh, mas foda-se, este crown vai tomar na puta do cu, chaval! Acho que já estamos a jogar bem. And you're right! Vá pessoal, fiquei com música e tchau! I get the secrets that you keep.
Yeah.
the beat's hard as four. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths. One love, one house. No shirt, no blouse. Just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about. No, no, no. Cause it's too cold the sweater.
Oh, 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 oh
bubbles on my sweater. Let me just take your breath away. I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue, cause you love the taste, yeah. Beats hard to store, everyone the other beats hard is for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths. One love, one house. No shirt, no blouse. Just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about. No, no, no. Cause it's too cold. I always feel like I always feel like.
think it should be right. Should it look good in a new light? This specific is all about my life. My life, new life. Think of why you think it should be right. Should it look good in a new light? This specific is all about my life. My life, new life. Think of why you think it should be right. Should it look good in a new light? This specific is all about my life. My life, new life. Think of why you think it should be right. Should it look good in a new light? I'm supposed to make it by my. Feel like I'm destined. I don't need no Smith & Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is catching, here's your lesson now. Life in the testing. Taking shots with all your breath now. Feel like I'm dead. Feel like you wanna play. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Pushing niggas up by my yeah.
Yeah. Wake up with your girlfriend. With your girlfriend. Yeah, yeah.